Na hora, né? Tá. Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presente, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 7 de 5 de 2018. Passaremos a leitura de um trecho bíblico com o vereador Ednei Machado, do PDT. Boa noite. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti. O Senhor volte para ti o seu rosto e te dê paz. Graças a Deus. Eu te ajudei. Então passaremos a leitura da ata de número 18 de 2018 da sessão ordinária do dia 2 de 5 de 2018. Ata número 18 de 2018, aos 2 dias do mês de maio do ano de 2018, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador Léo Pereira, do PSDB, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença do vereador Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jader Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Dr. Luiz, do PDT, Itônio Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Após, o presidente solicitou ao vereador D'Ângelo Mota, do PDT, para que procedesse a leitura do trecho bíblico. Na matéria de expediente, o secretário, o vereador André, fez a leitura da ata número 17, 2018, da sessão ordinária do dia 23 de abril de 2018. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação, sendo aprovado por unanimidade. Após, o secretário fez a leitura das correspondências, ofício número 3, 2018, do Partido do Movimento Democrático Brasileiro, solicitando o espaço do plenário para a reunião. Ofício circular número 8, de 2018, da Secretaria de Educação, convidando para a segunda Conferência Municipal de Educação de Mostardas. Ofício 113 de 2018, do gabinete do prefeito, encaminhando resposta ao pedido de informação número 12 de 2018 do Poder Legislativo, Comitê de Gerenciamento da Bacia Hidrográfica do Litoral Médio, convite para a reunião de gestores municipais. Na sequência, o senhor secretário fez a leitura das proposições. Expediente número 72 de 2018, projeto de lei 72 de 2018, de autoria do Executivo. Expediente 73 de 2018, projeto de lei 73 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente 74. Projeto de Lei 74, de autoria do Poder Executivo. Expediente 75, Projeto de Lei 75, de autoria do Poder Executivo. No espaço destinado aos líderes, usar a palavra o vereador Tony Araújo, do PMDB, André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, Jader Silva, do PTB, cujos pronunciamentos e encontros gravados em vídeo. Após o grande expediente, usou a palavra o vereador D'Ângelo Mota, do PDT, em espaço cedido pelo vereador Jader Silva, do PTB, cujos pronunciamentos e encontros gravados em vídeo. Após... passou o espaço destinado à pauta. Não houve discussão da pauta. Logo após, o senhor presidente passou o espaço destinado à ordem do dia, onde não havia matérias para votação. Passando imediatamente ao espaço destinado às explicações pessoais, usar a palavra o vereador D'Ângelo Mota, do PDT, e Adelino Silveira, do PDT, cujos pronunciamentos e encontros gravados em vídeo. Nada mais a tratar. Encerrou a presente reunião às 19 horas e 55 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária, no dia 7 de maio, quarta-feira do ano de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. A ata de número 18 de 2018, da sessão ordinária do dia 2 de 5 de 2018, está em discussão. Não havendo quem o discuta, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. A ata de número 18 de 2018 da sessão ordinária do dia 2 de 5 de 2018 está aprovada por unanimidade, ressalvando os senhores vereadores o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Então passaremos a leitura das correspondências com o secretário, o vereador André Soares. Comitê de Gerenciamento da Bacia Hidrográfica do Litoral Médio, Palmares, 30 de abril de 2018, prezado senhor. O Comitê de Gerenciamento da Bacia Hidrográfica do Litoral Médio convoca a diretoria, titulares e suplentes para participar da 46ª reunião ordinária deste comitê,
a realizar-se no dia 16 de maio de 2018, às 13 horas e 30 minutos, na sede do Sindicato Rural de Palmares do Sul, situada na Avenida 27 de Abril, na cidade de Palmares. Com os seguintes assuntos: aprovação da ata da reunião da 45ª reunião ordinária, convênio de manutenção da SEMA, abertura do processo eleitoral e comissão eleitoral, plano de bacia eleitoral médio, quarto seminário de gestão dos recursos hídricos, relato das câmaras técnicas, relato da reunião de gestores municipais, relato do grupo de trabalho Lagoa dos Barros, projeto açude dos Felicianos, assuntos gerais. Atenciosamente, Leda Famer, presidente do Comitê do Litoral Médio. Ofício número 29 de 2018, mostrado às 2 de maio de 2018, excelentíssimo senhor Léo Pereira, ofício da Unidade Central do Controle Interno. Senhor, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos, e através deste encaminhar a avaliação final do site da Prefeitura de Mostardas, encaminhado pelo Tribunal de Contas do Estado. Atenciosamente, Luana Rodrigues Galbert dos Santos, coordenadora, Elis Regina da Silva Silva, membro da comissão, Tanara Rosca de Souza, membro da comissão. Ofício número 116 de 2018, Gabinete do Prefeito Municipal, Mostardas, 4 de maio de 2018. Excelentíssimo senhor, senhor presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, encaminhamos o relatório circunstanciado referente ao exercício de 2017, tendo em vista a necessidade de cumprimento do artigo 49 da Lei Complementar número 101, de 4 de maio de 2000, sendo que havia subscrevemos. São essas correspondências, presidente. Correspondências ficarão na Secretaria da Casa à disposição dos senhores vereadores. Então passaremos a leitura das proposições do Executivo e do Legislativo. Expediente número 76, projeto de lei número 76 de 2018. Autoriza o Poder Executivo a firmar termo de cooperação mútua intermunicipal com o município de Tavares. Senhor presidente, o presente projeto de lei visa a manutenção dos serviços prestados pela SAMU em parceria com o município de Tavares, Estado do Rio Grande do Sul e Governo Federal. O objetivo do termo de convênio de cooperação mútua intermunicipal é a manutenção do serviço pré-hospitalar móvel da área de cobertura dos dois municípios, sendo regulado pela Central de Regulação do Estado, e a base gestora continua no município de Tavares. O serviço tem por finalidade a execução de ações e serviços, transporte de pacientes graves e atendimento pré-hospitalar móvel que estejam ligados à Política Nacional de Atenção às Urgências do SUS, em conformidade com a legislação pertinente, a pactuação dos gestores do SUS e os atos administrativos que lhe digam respeito. O pagamento do município será de R$ 1,01 por habitante, conforme censo. Todas as condições estão contidas no termo de convênio e no plano de trabalho. Por ser um serviço essencial e que pode salvar vidas, é que justificamos o aporte financeiro. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostarda, 7 de maio de 2018. Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 84 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador Tony. O vereador que abaixo subscreve, vem nesta oportunidade solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência: que o Executivo Municipal providencie melhorias na calçada da Praça Luiz Chaves Martins, na frente da loja Shopping da Praia. Mostardas, 3 de maio de 2018, assina o vereador Tony Araújo. Pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo, expediente número 85. O vereador que abaixo subscreve, vem nesta oportunidade solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência: seja feito melhorias nas ruas da Vila Joia, como aterro e patrulhamento. Assina o vereador Tony Araújo. São essas proposições, presidente. Então passaremos o espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador, por ordem de rodízio.
O vereador André Soares, do PP, agradece. Vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, na sua pessoa, saúdo a mesa diretora da casa, colegas vereadores, assessores, funcionários da casa. Platex faz presente na noite de hoje. Eu gostaria, nesse momento, senhor presidente, também de dar as boas-vindas à assessora do vereador Adelino, né, que está desde a semana passada, que não tivemos oportunidade na semana passada, mas nós queríamos dar as boas-vindas. Antes de entrar no assunto, senhor presidente, que eu gostaria nessa noite, tenho a princípio vários assuntos que eu gostaria de abordar na noite de hoje, eu gostaria de, na pessoa do vereador André Soares, líder do governo, vereador Léo Pereira, do PSDB, vereador Jader Silva, PTB, parabenizar os três partidos pelo evento que tiveram nesse final de semana no município de Mostardas, né? Isso faz parte da democracia, é isso que se espera dos partidos políticos, né? Que não se lembram dos seus eleitores somente na eleição de 4 em 4 anos, mas que dão satisfação para a comunidade, isso é importante. E isso, vereador Tony, que nós primamos e entendemos ser de suma importância que os partidos participem junto com a comunidade e parabenizar os senhores pelo evento que tiveram neste final de semana. Nesse espaço de liderança, senhor presidente, eu gostaria de, primeiramente, dizer que ontem nós tivemos um brilhante evento, a maioria dos colegas estavam presentes lá no Instituto Mão Amiga, né? Um ano de aniversário, um ano, eu não vou dizer de luta, mas um ano, vereador Jader, de uma perspectiva de um trabalho, né, se iria dar certo, como aconteceria. Muitas pessoas viam esse trabalho, não vou dizer com maus olhos, mas, né, enfim, nós estamos aqui hoje, vereador Adelino, vereador Lazinho, vereador Jader, vereador André Soares e vereador Léo Pereira, que se fizeram presente, juntamente com o prefeito Moisés e vice-prefeito Marne, ontem naquela festividade, para parabenizar todas aquelas pessoas pelo brilhante evento, além do evento, vereador Jader, a estrutura que está se formando naquele lugar, né, parabenizar toda a coordenação, todos os funcionários, monitores, todos os alojados que estão ali naquele local, né, que primam, além da qualidade de vida, primam para passar uma etapa de suas vidas que ninguém queira passar por isso. Eu sempre falo, convivi, né, tive experiência, participei muito do Amor Exigente, é óbvio que depois que estou aqui nessa casa, o Amor Exigente é um encontro que toda segunda-feira, às 19 horas, no mesmo horário nosso aqui lá no Marcelo Gama, ele se acontece, as reuniões, em apoio às famílias, filhos, enfim, daquelas pessoas que estão lá, mas primeiramente para dizer que o trabalho deu certo, né? Um trabalho difícil, um trabalho que tem que ter uma parceria de todos, tanto de executivo, de legislativo, da comunidade em si, e principalmente a comunidade do 4º Distrito, o vereador Léo Pereira, assumiu aquele instituto de braços abertos. E eu digo isso na pessoa da pastora Marivânia, que tem feito um trabalho fantástico naquele lugar, independente de credo religioso, não é isso, de posição religiosa, mas uma pessoa que tem se dedicado juntamente ali com a coordenação, né? E parabenizar, vereador Jader, também o executivo do município de Palmares do Sul, prefeito Paulo Lang, que todas as segundas-feiras disponibiliza uma van, vem de Palmares, pega as pessoas ali no instituto, leva para as reuniões em Palmares, retorna com eles de novo, porque entende que se é necessário apoiar esses tipos de projeto. Então, parabenizo mais uma vez. A gente reforça, pede, parece que se surgiu uma luz no fim do túnel, nós esperamos que isso aconteça, não é porque nós venhamos todos os meses praticamente aqui falando no mesmo assunto, mas que bom que o nosso prefeito municipal esteve lá, pôde fazer a sua visita, pôde, agora me fugiu a palavra, não vai sair, não adianta, pôde ver, né, de perto aquela situação e parece que já surgiu, né, uma posição favorável para que o município de Mostardas faça um convênio com o Instituto Mão Amiga, e que ali possa atender e aumentar as demandas do nosso município. Né? Várias pessoas, não é só Mostardas. Palmares do Sul, São José do Norte, Tavares, Osório, tem pessoas ali de todos os municípios. Né? Então, parabenizar mais uma vez, eu não vou entrar no próximo assunto, porque ele, a princípio, é um assunto longo, e eu gostaria de, neste momento, acho que seria por isso, senhor presidente, eu agradeço o espaço e volto no próximo que estiver disponível. Seria isso, muito obrigado.
Obrigado, vereador. Vereador Géder, do PTB, agradece. Vereador Tony Araújo, do PMDB. Agradece. Então, passaremos o espaço destinado ao grande expediente, com 10 minutos para cada vereador. Por ordem, o vereador Tony Araújo. Com a palavra, o vereador. Vereador Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nessa noite, também pessoal que nos acompanha toda segunda-feira pelas redes sociais. Primeiramente, nesse espaço do grande expediente, eu até não falei na semana passada, por esquecimento, mas dizer aqui da minha felicidade como líder do PMDB, líder da bancada, que o nosso ex-prefeito Alexandre Galdino está ocupando lá a pasta de chefe de gabinete do IRGA. Então, parabenizar ele, né, doutor Luiz, que ele possa fazer um belo trabalho ali junto com toda aquela equipe e sempre lutando pelo município de Mostardas. Então, deixar registrado aqui na casa, que é com muita alegria nós ter um companheiro representando o município de Mostardas numa grande pasta. Também, presidente, eu recebi algumas fotos e já quero já deixar no espaço expediente, pedir ao líder do governo, vereador André, que veja o que está acontecendo no beco do Vogelico. Eu recebi algumas fotos, segundo informações de moradores, vereador Léo, informações de moradores, faz cerca de 15 dias que não passa o caminhão do lixo lá. A pessoa me mandou foto, aí eu entrei em contato com outra pessoa para ver se realmente estava acontecendo isso daí. E ela me passou, a pessoa me passou que é mais ou menos por aí. E aí, só que pelas fotos que me mandaram, faz sentido, o volume é grande de lixo. Então, que o executivo puder olhar, ver o que está acontecendo. A gente cobrou, se eu não me engano, faz uns 20 dias, que fazia uma semana que não passava lá, no outro dia de manhã já estava sendo recolhido o lixo. Então, uma das pessoas ainda me falaram que o pior é o mau cheiro. Tem lixo que tem mau cheiro e se vai deixando ali na frente, a gente sabe que é horrível. Então, que o executivo possa ver o que está acontecendo e que pudesse solucionar esse problema na medida do possível, o mais breve possível. Mas também venho falar mais uma vez sobre as estradas do Balneário. Balneário Mostardense. Eu estarei visitando lá essa semana. Me passaram por moradores também. Quando a patroa esteve lá, vereador André, ela fez até a parte do barro. Eu não vou dizer que é verdade, que é mentira, porque eu não estava lá na hora. Mas eu creio que a comunidade não ia estar mentindo. E é um descaso. Vereador Lazinho, quer uma parte? É um descaso o que está acontecendo? É um descaso? E a gente sabe que os nossos moradores balneário, eles merecem atenção, inverno e verão, que possa ver isso daí. Também hoje, por falar em quarto distrito, eu conversando com um ex-vereador da casa aqui, que não é do meu partido, diga-se passagem, falo muito pouco com ele. E aí, conversando, e eles, bah, Tony, se tu puder fazer um favor para nós lá do quarto distrito, pede para passar a patrola na estrada da Praia da Solidão. E aí eu disse, não, eu hoje eu posso falar, pedir para os companheiros
para que o executivo possa fazer alguma coisa, mas para mim encaminhar o pedido vai entrar na outra semana, então eu quero já deixar adiantado aqui que ele me pediu, e pelo que ele me falou já faz algum tempo que a patroa não passa lá, que o executivo possa também solucionar isso aí, passar a patroa na estrada da Praia da Solidão. E para encerrar, presidente, quero também, da mesma forma, parabenizar o Instituto Mão Amiga pelo seu primeiro ano. Não pude estar presente, mas queria. Parabenizar o Alex, a toda a equipe, que vem desempenhando um belo trabalho ali. O primeiro ano, mas a gente já conhece o trabalho que o Alex vem fazendo nessa área. Não é nesse ano que tem o Instituto, ele já se preparou para isso e tem ajudado muita gente. Eu posso dizer, testemunha, vereador D'Angelo, que eu tenho parentes se tratando lá, doutor Luiz, se tratando lá, e eu sei da seriedade, da qualidade do serviço ali que eles prestam, ajudando o ser humano acima de tudo. A gente sabe, do jeito que está o mundo hoje, Mostardas não é diferente, a drogadição tomando conta, e eles prestam um trabalho excelente para toda a comunidade. Então, vai meus parabéns para toda a equipe ali, na pessoa do Alex, por esse primeiro ano. Então, seria isso, presidente. Obrigado. Obrigado, vereador. Vereador Adilino Silveira. Cedemos o espaço ao vereador D'Angelo Mota. Senhor presidente, na verdade, antes de entrar no meu assunto, eu me esqueci na fala, eu gostaria também de parabenizar o vereador André Soares pela aquisição do seu partido que teve, de algumas pessoas que se filiaram, de secretários municipais, enfim, parabenizar o senhor e todo o seu partido. Mas, senhor presidente, eu também, vereador Tony, nós fomos procurados, temos muitas fotos, muitas ligações, e eu vou começar pela Praia de São Simão. Que amanhã, às 14 horas, vereadora Adelina, me comprometi com os moradores de São Simão e vou me dirigir até aquela localidade. Alguém, não sei, eu não sei o que está acontecendo, eu sei que tem muito trabalho, eu sei que tem uma organização, um cronograma, que isso até era importante, o secretário de Obras e da Agricultura mandar aqui para essa casa, até para os vereadores poder passar para a comunidade que nos procura, vereador Tony. Quando é que está, vereador Léo, na pauta? Algumas localidades que parece que estão esquecidas pelo Poder Executivo. Eu não vou falar, porque eu não fui lá, e como eu disse, amanhã às 14 horas eu estarei me dirigindo ao Balneário de São Simão, mas o relato que eu tive hoje, vereador Tony, é muito triste. É muito triste. Na verdade, para mim, esse governo, eu vou ser bem sincero para vocês e com todo respeito, essa cidade está uma pouca vergonha, essa buraqueira que tem nessa cidade. Foi tão criticado, doutor Luiz, todas as campanhas, tem até musiquinhas falando do buraco tal, dando nome tal dos buracos. Os buracos disso, buraco daquilo. E hoje, vereador Léo e vereador Jair, eu falando com uma pessoa lá do 4º Distrito, vereador Tony, que não foi o mesmo lá do Beco do Vogilico, e ele me lembrando, e se eu estiver aqui equivocado, os vereadores, por gentileza, me apartem e pedem uma questão de ordem que eu gostaria de dialogar. Me dizendo que o último saibro que foi colocado foi no governo Antônio Terra. Eu não sei, não lembro, o vereador Lazinho está fazendo sim, era secretário de obras talvez, né? E na verdade tem muitas coisas aqui Mostardas que foram feitas nos governos do Antônio Terra, e que de lá para cá está acontecendo uma decadência em certas determinadas situações do nosso município. E os ensaibramentos nas estradas dos interiores é um. O último calçamento, a última rua que teve calçada no município de Mostardas, totalmente, foi no governo Antônio Terra. E de lá para cá, vereadora Adelino, a nossa Mostarda está um pouco esquecida. E isso não é crítica de oposição, não. Não é crítica de oposição. Tem uma grande amiga minha, que eu não vou relatar o nome aqui, porque não vem o caso, e ela vai começar amanhã a realizar um trabalho dentro do município de Mostardas, a qual eu quero ver se eu gostaria de auxiliar. Não sei se vou poder, mas a partir de amanhã, vai ter uma pessoa no município de Mostardas, vereador Tony, contando todos os buracos, batendo foto de todos os buracos, e vai passar aqui para nós, aqui para essa casa, para a Câmara de Vereadores, para nós ver. Vamos pegar Jorge Futuro, tem buraco que foi tapado, já foi arrumado, já foi calçado,
e cai um carro, se bobear, cai dentro. Né? Então, acho que está faltando uma agilidade, está faltando alguma coisa. Não, estou falando, vereador André, se o senhor quiser, eu até lhe mostro depois na saída, na hora da reunião, eu posso lhe mostrar, eu posso passar para o secretário de obras. Estou só lhe dizendo que o senhor não pode se mexer, com toda certeza. Se mexe e respira, que se o senhor parar de respirar, daqui a pouco o senhor morre aqui, dá um problema. Não, para de respirar. Né? Para ver a situação. Então, gente, eu não sei, tem tantas localidades, Beco dos Colodianos, há poucos dias, semana passada, retrasada, pergunta, manda mensagem, que cor é a patrola, que ninguém mais sabe. Então, tem várias comunidades que estão desassistidas. O que é que está faltando? Nós vamos aprovar na noite de hoje um projeto de lei, eu tenho certeza que vai ser aprovado, de uma patrola e de uma PC, né? Que vai auxiliar muito no nosso município. É bem verdade, vereador. Nós temos um município extenso, com tantos e tantos quilômetros de estradas vicinais. Mas nós não estamos sempre com a mesma desculpa, é sempre o mesmo problema. Eu acho que quem está lá foi eleito para fazer. Eu sei que vai vir a desculpa, que estão pagando dívida, que estão botando a casa em ordem. Isso eu sei que vai vir. Mas quando concorreram, sabia que tinha dívida, sabia que tinha que botar a casa em ordem. E estão botando em algumas questões. E isso eu parabenizo o Poder Executivo. Os CCs eu vou continuar falando. Para mim tem uma CCzada. Mas CC é bom, vereador Tony. Porque quando tem um evento, faz um evento grande, os CCs ajudam também, dão uma ajudadinha. Então quanto mais CC, mais ajuda tem. Aí é bom CC. CC é bom para trabalhar, porque trabalho muito. E é bem verdade que CC trabalha muito. Mas também pode ajudar, pode dar uma força. Tem uns que esperneio, não gosto. Mas tem uns que dão de bom grado. Isso faz parte. Não adianta fazer carinha feia, não me adianta olhar atravessado, porque me dá um perdidor se me olhar com carinha feia. Não tem problema nenhum. Tem que ouvir sim. Há pouco tempo, há poucos anos, sentava-lhe o porrete em cima dos palanques, dizia o que queria, falava o que não queria, e agora está tudo numa boa. Não tem, para mim não tem problema. Não tem problema, vão ter que me engolir. Vão ter que me engolir. Se não conseguir me caçar até 2020 aqui nessa casa, vão ter que me engolir. Vão ter que me ouvir e não tem problema nenhum. E se for preciso dar nome, vereador Léo, eu venho aqui nessa tribuna e dou nome. Não tem problema nenhum, doutor Luiz. O senhor estava muitas vezes junto comigo em muitas reuniões e ouvimos o que ouvimos. E eu não tenho problema nenhum de dizer. Vamos colocar a casa em ordem, vamos trabalhar, vamos ver essa buraqueira vexatória que está na nossa mostarda, nessas ruas. Não tem problema, Claudete, não precisa te manifestar, depois tu pode falar, não precisa embrabecer, plateia, não precisa se embrabecer com nós, vereador Léo. Nós estamos aqui cobrando e fazendo o nosso trabalho de vereador. Goste ou não goste, faze biquinho, faze beicinho, está assim uma buraqueira horrível, mostarda está como nunca teve, está aí para quem quiser ver. Essas ruas do jeito que está como nunca teve a cidade de Mostardas. E eu desafio, e semana que vem, vereador Tony, nós vamos trazer cada buraco o nome deles. A rua, o local, o número da casa, e vamos contar quantos buracos tem no município de Mostardas hoje. É necessário isso. Isso é necessário. Nós temos sempre, vereador Jeder, que lembrar o dia de amanhã. Nada que um dia após o outro. Né, meu amigo doutor Luiz? Nada que um dia após o outro. O senhor sempre terá o meu respeito. Sempre, independente de qualquer coisa. Olha que nós divergimos bastante, já troquemos até discussões ásperas, doutor Luiz. Mas o senhor terá o meu respeito. E o senhor sabe do que eu estou falando. Na hora certa não vai ter problema nenhum da gente colocar as coisas na plena verdade, que não é o momento certo para isso hoje. Mas o nosso pedido é esse. É que dê atenção aos balneários. Balneário Mostardense, nós fomos sexta-feira passada, vereadora Adelino, para uma reunião lá no Balneário Mostardense. É óbvio que a estrada está transitável. É óbvio que passa muitos carros na estrada. Mas eu até nem me lembro, se bem que, sinceramente, eu não vou muito à praia. Mas eu não me lembro da estrada estar nas condições que está. Claro que choveu, claro que ali desce um acúmulo de água, tudo isso é bem verdade, a gente sabe. Mas, meu Deus do céu, os moradores faz 20 dias do Balneário Mostardense, vereador Tony, que ligam, que pedem, que chamam, e a gente sabe que talvez estão lá pela solidão, porque foi isso que foi prometido, e a gente ouve aqui falar também, os vereadores da base do governo falam. O vereador dele nos solicitou lá na cavalhada, enfim, tantas outras coisas, cascas que tem lá pelo 4º Distrito, mas nós temos que ter um planejamento. Nós temos que dar um início,
Né? E eu, quem sou eu aqui para dizer, não entendo de nada de máquina, vereador Lazinho. Nós temos bons secretários, ótimos secretários, que estão trabalhando, desempenhando as suas funções dentro do nosso município e que poderão, com certeza, dar uma atenção melhor, senhor presidente, para o nosso interior. Né? Dizer que essa questão dessa buraqueira que está dentro da cidade não é uma questão de agora. Não foi agora no governo Moisés Pedoni que se abriu o buraco, que está tudo assim. Claro que não. Claro que não. Governo Antônio Terra, governo Marne, governo Alexandre Galdino e governo Moisés Pedoni, vereador Antônio. Mas eu não me lembro, não me lembro, e eu não quero cometer injustiça aqui, podem vir aqui depois e dizer que eu estou equivocado, de tanto tempo buraco estarem abertos dentro do nosso município e não serem consertados. Não tenho lembrança. Porque, se não me foge a memória, senhor presidente, isso já está em torno de uns 30 dias que está acontecendo. Eu tenho um assunto, senhor presidente, do transporte escolar, mas não vou entrar nele agora, porque meus minutos já estão terminando, se eu tiver a oportunidade na noite de hoje, senão semana passada. Nós estamos aguardando alguns pedidos, pelo menos eu não recebi, acho que não veio ainda do Poder Executivo, porque tem alguns assuntos que nós entendemos que sejam pertinentes e que nós possamos falar. Alex, já tinha falado, mas aproveitar a tua oportunidade aqui, parabéns por aquele brilhante evento. Felicidade, sucesso, deu certo, nós apostamos que ia dar certo, muitas pessoas apostaram que ia dar certo e deu certo. Conte conosco, tenho certeza que conte com essa casa, conte com todos, juntos nós somos mais fortes e vamos pelejar. Aquela porta foi Deus que abriu e só Ele que pode fechar. Seria isso, senhor presidente, muito obrigado. Obrigado, vereador. Vereador André Soares. Com a palavra, vereador. Gabriel. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha na noite de hoje, nas suas residências, meu cordial boa noite, presidente. Quero iniciar aqui falando sobre o que eu me propus, na verdade, na noite de hoje, falar, presidente. Quero iniciar aqui da mesma maneira que os vereadores que me antecederam aqui, parabenizando, o Alex está aqui agora, parabenizando ao evento que aconteceu lá nos Barros, na sede do Instituto. Eu estive lá acompanhado do prefeito, do vice-prefeito, o vereador Léo, fomos juntos. Depois chegou o vereador Géder, o vereador Adilino, o vereador Danjo, estavam lá também. E pudemos constatar, vereador, eu não tinha dúvida, mas pudemos visualizar do trabalho que está sendo realizado lá e tenho certeza que é de grande valia. Mas eu preciso aqui dizer, o vereador Danjo até falou semana passada, que o Poder Executivo nunca esteve lá ajudando em nada, nunca se fez presente. De uma certa maneira, talvez não tenha ainda comprado as vagas, enfim, mas nas condições que tem, já teve retro trabalhando lá, agora há poucos dias teve uma retro cavando um poço lá. Enfim, ajuda na maneira que pode, já teve atendimento médico, já teve algumas questões que foram resolvidas e eu tenho certeza que ficou muito bem encaminhado numa conversa que houve lá com o prefeito e vice-prefeito, muito bem encaminhado outras possibilidades de ajuda. Quero também falar aqui de maneira rápida, mas não menos compromissada, agradecer a todos aqui que estiveram presentes na prestação de contas do município, que acima de um evento partidário, vereador Géder, vereador Léo, são companheiros dos partidos que compõem a base do governo, ou melhor, a coligação que elegeu o atual governo, muito acima de um evento político, foi um evento, doutor Luiz e vereador Ednei, de realmente prestação de contas. As pessoas, uma palestra que levou quase uma hora e meia e havia um silêncio extremo, porque as pessoas estavam interessadas em saber e conhecer os números
o que está sendo feito, o que está acontecendo na administração municipal. E acho que esses eventos têm que ser mais seguidos e acontecer com mais frequências e em todas as administrações que passarem daqui para frente. Então, eu registro aqui, em nome do governo, esse agradecimento e essa satisfação de ter podido contar com um número grande de pessoas no CTG que puderam visualizar e conhecer, de fato, os números. E vou até solicitar amanhã, mesmo que verbalmente, ao secretário Jorge Amaro e a chefe de gabinete Laís, que encaminhe aqui para essa casa a cópia do relatório que foi apresentado lá, para que todos tenham... Está disponível, qualquer cidadão pode ir lá e pegar, mas encaminhar aqui de maneira oficial o relatório para a Câmara de Vereadores para que fique registrado nos anais da casa. Com todo o respeito que eu tenho para o vereador D'Angelo, e ele sabe que é verdadeiro, eu às vezes fico pensando se o vereador D'Angelo escuta depois os pronunciamentos que faz aqui na tribuna. Eu fico com sérias dúvidas de que ele faça isso, acredito que não faça. Mas um conselho de amigo deveria fazer. Deveria escutar o que fala aqui. Porque Mostardas nunca teve tão mal quanto está. Nunca teve tanto buraco, tanta estrada ruim como está. Mas os secretários são os melhores que já passaram lá. Fica difícil entender. As últimas ruas calçadas em Mostardas foram pelo prefeito Antônio Terra. Não foram. Foram pelo prefeito Marne. As últimas estradas, nada contra o Antônio Terra, muito pelo contrário. Muito pelo contrário. As últimas estradas ensaibradas em Mostardas foi o Antônio Terra que ensaibrou. Não foi o Antônio Terra. Foi o Marne. Ensaibrou a Caieira, 5 km no Rincão, 5 km na Cavalhada, quando o vereador Geder era secretário de Obras. Então a gente tem que trazer as informações concretas e de preferência verdadeiras. Porque senão fica difícil, fica complicado. Como dizia o meu parente, vereador Júnior Pereira, fica complicado. Eu tenho, por vezes, vereador D'Angelo, eu me sinto aqui do seu lado, quando o senhor está na tribuna, com uma energia, uma gana absurda. Eu me mexo na cadeira, o vereador D'Angelo acha que eu estou debochando. Um vereador se mexe do outro lado, está fazendo caretinha, biquinho. A plateia suspira, está criticando. Com todo respeito e carinho, escute os seus pronunciamentos. Escute. Uma vez o senhor me disse que às vezes sai daqui mal, vai para casa mal. Se o senhor escutar, o senhor vai ver que tem por onde. Porque o seu inconsciente fica pensando... Eu falei uma coisa que não devia. Eu falei uma coisa que não devia. Mas se o senhor ver, o senhor vai realmente poder visualizar isso. Só para não deixar os nomes das ruas ditas, Getúlio Vargas, duas quadras, Júlio de Castilhos, aliás, Luiz Araújo, duas quadras, aquela rua ali, vereador Geder, me ajude a se lembrar o nome, da frente da Secretaria de Obras, que liga a Secretaria de Obras até a Avenida Padre Simão, onde tem a Eletrocil, onde tem o Patrocínio Vieira Rosca. Duas quadras. Aquela rua da Dilora, vereador Dr. Luiz, duas quadras. O último governo do prefeito Marne. Eu poderia aqui perguntar quantas pedras o ex-prefeito Alexandre Galdino colocou. Mas não preciso perguntar, porque daí ninguém vai saber dizer nada. Ele não colocou nenhuma. Nenhuma. Vereador Tony, eu vou levar esses encaminhamentos que o senhor me colocou aqui, colocou para nós agora na noite de hoje, amanhã, e como de costume, eu lhe darei um retorno pelo celular, pelo WhatsApp, pela maneira que fica mais fácil
para saber dessa questão do vogilico, do lixo, e também da questão do balneário que o senhor falou. Presidente, nesse espaço era isso, muito obrigado. Obrigado, vereador André. Então passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Nós temos na pauta, presidente, o expediente 76, projeto de lei 76, de autoria do Poder Executivo, e os expedientes 84 e 85, que são dois pedidos de providência de autoria do vereador Tony. Então passaremos o espaço destinado à discussão da pauta, com 10 minutos para cada vereador. Vereador André Soares, com a palavra. Presidente, apenas para cumprir o que foi acordado, vereador Eliásio, vereador Lazin, né? Eliásio até não combina. Lazin, vereador Lazin, que foi acordado nas comissões hoje à tarde, encaminhado aí pelo presidente, pelos vereadores, eu cheguei um pouquinho, 10, 15 minutos atrasado, para que a gente pudesse votar na noite de hoje esse projeto da SAMU. Teve uma grande... Eu acompanhei um pouco de longe, mas sei um pouco dos passos que foram dados para chegar a esse momento, para poder reativar esse convênio com o Tavares, né, onde tem a sede da SAMU, é lá. Está parada há bastante tempo, desde o governo passado. Não tem mais esse serviço. E é interessante, é importante, principalmente no atendimento dos acidentes, enfim, que acontecem aí nas estradas, e o SAMU é importantíssimo, nós todos sabemos disso, mas foi uma grande junção, um grande arranjo de situações que teve que ser feita, serem feitas, aliás, melhor dizendo, para que pudéssemos aí agora, vereador Trojanei, em conjunto com o município de Tavares, em conjunto com o governo federal, poder reativar esse serviço que é importantíssimo, não só para nós aqui em Mostardas, mas também em Tavares. Além disso, fora esse atendimento de urgência e emergência, é mais um suporte que nós temos aí, numa situação de falta de um transporte, tendo a liberação da regulação da Central de Regulação do Estado, até um socorro aí para o Hospital de Mostardas e para o Hospital de Tavares, o SAMU pode fazer. Então, o nosso pedido é esse, que já é do entendimento de todos os vereadores, para que a gente possa votar, vereador Léo, presidente, nessa noite, esse projeto e dar um salto de tempo para que, o mais rápido possível, esse termo de cooperação possa ser assinado pelos dois municípios e levado até a 18ª e encaminhado ao Ministério da Saúde. Exato, amanhã tem uma reunião em Santo Antônio da Patrulha a respeito da reativação do serviço, que não depende da aprovação disso aqui, mas claro, já é uma notícia a ser dada lá amanhã, né, a gente aprovando hoje, diz, olha, já foi aprovado na Câmara, enfim, nós estamos com adiantados nesse espaço de tempo aí para reativar o serviço. Então era isso, presidente, era só para pedir urgência mesmo no projeto de lei 76. Continua em discussão a pauta. Vereador D'Ângelo, com a palavra. Senhor presidente, na verdade eu venho, né, como os vereadores já sabem, nós já conversamos sobre esse projeto na tarde de hoje, e a minha posição ele não terá problema nenhum de se votar no dia, mas eu tenho que fazer algumas ponderações, senhor presidente, a respeito desse projeto, uma foi a qual nós falamos hoje aqui à tarde. Eu gostaria que essa casa, né, tanto o executivo
como a presidência dessa casa, e com todo o respeito ao município de Tavares, todo o respeito, né? Nós já debatemos, aliás, sobre este assunto, vereador, já na administração passada, que no nosso entendimento a SAMU deveria ficar no município de Mostardas, por quê? Porque o hospital funciona no município de Mostardas, e se entende, e Tavares tem um pronto atendimento, 24 horas, e se entende que a SAMU faz socorro para onde? Para um hospital. Todo o hospital concido a parte, sim, não tem problema nenhum, vereador Jânio. Alô? Só, obrigado pela parte, vereador Dani. Só para colaborar com o debate e no que o senhor está trazendo à baila aqui de extrema importância, porque a regulação me parece também que é o hospital nosso aqui da SAMU. Sim. Né? E amanhã irá a discussão, a pauta lá em Santo Antônio da Patrulha, que irá o vice-prefeito Márcio, o prefeito Moisés, tem uma audiência na Corsã, também para tratar do assunto do nosso rede de esgoto aqui, vereador Leandro. O vice-prefeito Márcio irá levar a proposta para esse comitê gestor, para essa reunião que vai estar discutindo a SAMUS no litoral norte, e a proposta, o vice-prefeito Márcio irá levar essa proposta lá também. Obrigado pela parte... Vereador Dante. Muito bem, vereador Gênero. Mas, na verdade, nós temos que lembrar que isso aqui é um convênio federal, União, Estado do Rio Grande do Sul, município de Tavares e município de Mostardas. Mas uma coisa que é bom lembrar, senhor presidente, que esse projeto vai autorizar o município de Mostardas a passar R$1,01 por pessoas que mora, que reside no município, que conforme o nosso censo, nós conversamos hoje à tarde aqui com o nosso assessor jurídico, que está em torno de 12 mil pessoas, né? Não sei se Tavares seguirá o mesmo modelo, então só aí a gente já vê que o município de Mostardas vai entrar com praticamente 50%, nós vamos 12 mil, Mostardas, Tavares, 6, 7 mil. Né? Então só para reforçar, é óbvio que nós necessitamos, isso foi uma luta, nós brigamos, vereador Gédio, não me lembro se foi na sua presidência ou da vereadora Laís, nós fomos a Porto Alegre, vereador Tony, para ver se conseguimos uma nova SAMU, aquele tempo que o governo federal estava disponibilizando, acho que até foi o deputado do seu partido, o que está agora, o Nogueira, acho que foi, não me lembro tantas coisas que a gente acaba esquecendo, que nós solicitamos. Para mim, isso é um serviço de extrema, doutor Luiz, de extrema importância, tem que ter, mas volto e friso, acho que o SAMU tem que estar em Mostardas, no hospital, onde funciona um hospital no município de Mostardas, a SAMU só sai se o médico autorizar. Pode estar morrendo uma pessoa, dá um acidente, tem três lá quebrado, tem que acionar o 192, ligar, o médico dá o ok para a SAMU sair. Então, o único hospital que nós temos que vai atender os dois municípios é o município de Mostardas. Isso, claro, volto a frisar, com todo o respeito aos moradores do município de Tavares, que também merecem, né? Imagina, vereador Léo Pereira, vereador Adriano, vereador Jeder, acontece qualquer problema, como já aconteceu, lá no Bacupari, na Lagoa Azul, no 4º Distrito. Se aciona o SAMU, 190, daqui que o 190 saia lá de Tavares e chegue até a ponta do nosso município, é uma complicação, mas é muito melhor ter do que não ter, a gente sabe, e já vários acontecimentos aconteceram no município de Mostardas, da SAMU salvar muitas vidas, é um serviço de excelência, tem que ter, que bom, tomara que o Executivo Municipal tenha êxito, porque a gente sabe que a situação, vereador Tony, do Estado do Rio Grande do Sul, também da União, que não acontecia, começou a atrasar repasses, e o Estado vem atrasando alguns repasses. Né? E a gente sabe de quem é o compromisso. Nós temos uma tabela aqui de todas as pessoas que a princípio irão, né? Técnico de enfermagem, condutores, enfermeiros, tem uma série de pessoas aqui que vão trabalhar no SAMU. Né? Imagina se o Estado atrasa 1, 2, 3 meses, você já sabe qual é a situação, não precisa a gente dizer. Né? Mas dizer que nós somos totalmente favoráveis, vamos votar, mas pedir essa casa, né, que os vereadores do governo, mas eu tenho certeza que irão já fazer isso, o vereador Jeder acabou de falar nessa reunião em Santo Antônio, que tentem o SAMU aqui no nosso hospital, que acho que é o lugar adequado para ele. Seria isso, senhor presidente, muito obrigado. Continua a discussão da pauta. Vereador Tony, com a palavra. Presidente Leão, sobre o projeto,
pedido de urgência do líder do governo, vereador André, também da mesma forma. Sou favorável à urgência para firmar o termo da cooperação. E minha opinião é a mesma. O certo tem que ficar aqui em Mussardas. Eu já participei na legislatura passada de uma reunião. Se eu não me engano, o vereador Dr. Ednei estava nessa reunião lá. Sobre essa questão geral da SAMU. Mas por quê? O município, vereador D'Angelo, exatamente. Tem uma chamada lá no Bacupari, por exemplo, lá. Não sei te dizer certinho até o limite que ela atende ali, mas é por ali. Ela se desloca de Tavares, 30 quilômetros, mais cerca de 80 quilômetros. Depois ela retorna tudo, Mussardas, Tavares de novo. Então eu acho que o hospital referência é aqui, é Mussardas. Nada mais justo que a SAMU fique no município de Mussardas. E da nossa parte, o que tiver ao nosso alcance, que nós puder lutar por isso, né, vereador Léo? Nós temos que lutar. Aqui ficar mais perto, ficar 30 quilômetros de Tavares, e vamos dizer para lá 50, ficar aqui certinho. Para lá 80, a gente não sabe, pode ter um chamado para lá. Eu acho que é importante. Mas dizer que sou favorável, sim, favorável, que possa se desenrolar isso da melhor maneira possível e mais ligeiro possível, porque isso aí é um ganho que ganha toda a comunidade. Também, né, está na matéria em pauta dois pedidos meus. Primeiro aqui que o executivo providencie melhorias aqui na praça ali. Bem em frente onde era o Banrisul, isso é uma coisa que já poderia ter sido feita antes, mas nos chamou a atenção agora, bem na frente da nova loja que se instalou ali. Diga-se de passagem, mais um comércio que está dando emprego, acima de tudo, no município de Mussardas. Tem um calçamento irregular ali, que a gente sabe que o fluxo de gente continua grande, já era no Banrisul, agora se abriu mais um pouquinho, cedeu mais ali, que o executivo possa fazer melhorias ali, que a gente não sabe, pode uma pessoa idosa ali tropicar, se machucar, ou qualquer um. A gente dá o exemplo de idoso pela probabilidade, né, doutor Luiz? Mas pode ser qualquer um de nós. Pode ser qualquer um de nós. Então, que o executivo possa fazer essa melhoria ali, que é muito importante. Também estive visitando mais uma vez a Vila Joia, mais conhecida pela Vila Joia, e conversando com moradores, e eu presenciei, porque fui ali, até bati umas fotos, com o executivo, também da mesma forma que eu fiz os pedidos lá do beco do Vogelico, do lixo, do patrulhamento das estradas balneárias, que eu falei no outro espaço agora que passou, possa ter um cuidado especial na Vila Joia. Porque está cheio de buracos grandes, chove, o que acontece? As crianças têm que ir para o colégio, as pessoas têm que vir no centro, têm o seu direito de ir e vir, e aqui, tá as fotos, tudo alagado. Está feia a coisa ali. Então, eu venho aqui pedir, isso não é para mim, é um pedido da comunidade de Mussardas, que o executivo olhe com carinho e possa resolver o mais breve possível isso, que ali, quem padece ali é a comunidade da Vila Joia, que merece, assim como todas as localidades, o nosso respeito e carinho. Então, na matéria em pauta, seria isso, presidente. Obrigado. Continua a discussão da pauta. Então, antes de passar a ordem do dia, eu coloco em discussão o pedido do... Eu coloco em discussão o pedido do líder do governo, vereador André Soares, para que seja votado em regime de urgência o expediente 76 de 2018, projeto de lei 76 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Está em discussão o pedido de urgência do líder do governo, vereador André Soares. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Então está aprovado por unanimidade o pedido de urgência no expediente 76 de 2018.
Então está suspensa a reunião por 5 minutos para as comissões emitirem seus pareceres.
Então, retomando nossos trabalhos, passaremos à matéria da ordem do dia, sempre com 10 minutos para cada vereador. Regime de urgência, projeto de lei. Regime de urgência, projeto de lei número 76 de 2018, que autoriza o Poder Executivo a firmar termo de cooperação mútua intermunicipal com o município de Tavares. O projeto tem parecer favorável das comissões e está em regime de urgência. Em regime de urgência, o expediente 76 de 2018, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Então está aprovado por unanimidade, em regime de urgência, o processo 76 de 2018, projeto de lei 76 de autoria do Poder Executivo. Expediente número 72, projeto de lei número 72, de 2018, autoriza o Poder Executivo celebrar contrato por tempo determinado. Senhor Presidente, projeto de lei visa a contratação de um engenheiro civil a fim de auxiliar na elaboração e fiscalização de projetos desenvolvidos no setor de engenharia desta Secretaria. Cabe reforçar que a Secretaria Municipal de Coordenação e Planejamento possui em seu quadro dois profissionais da área de engenharia civil que desempenham trabalhos de elaboração de projetos para todas as secretarias do município, atendimento aos munícipes com aprovação de projetos, pedidos através de protocolos, elaboração de laudos e vistorias técnicas, sendo que um deles entrará em período de licença-prêmio no mês de maio. Consta ainda na agenda atual de trabalhos, fiscalização, elaboração de relatórios de vistorias, cronogramas de desembolso e inserção de dados no sistema CIMEC, referente às obras do FNDE, atendimento às normas técnicas da Caixa Econômica Federal, com fiscalização e elaboração de boletins de medição para as obras de revitalização da Praça Luiz Chaves Martins e prédio multiuso, acompanhamento, fiscalização e inserção de dados no sistema da FUNASA para a futura obra da estação de tratamento de esgoto. Conforme observado, há uma crescente demanda na ordem do planejamento municipal, no qual nosso município precisa qualificar e ampliar seu quadro técnico para, assim, ofertar melhores políticas públicas à população, bem como adequar-se à legislação vigente. Reforça-se ainda que a municipalização do licenciamento ambiental em vigor, certamente tivemos a ampliação de serviços de certidão de zoneamento no âmbito da Secretaria, acarretando, assim, novas e necessárias demandas de serviços. Além das demandas da Prefeitura, o setor de engenharia e a da Secretaria de Planejamento, atende questões da Câmara de Vereadores e outras instituições cujo pedido seja de ordem pública, como a PAI, o Hospital São Luís, Lar do Idoso Padre Simão. Outra questão importante que exige um esforço da Prefeitura Municipal de Mostardas na continuidade administrativa são os convênios 0569-07, 139-09 e 0217-14, que envolvem a FUNASA e Corsã para os projetos de saneamento básico e tratamento de esgoto, os quais foram licitados e deverão em breve ter início das obras. Com base no acima exposto, justifica-se assim o pedido em questão, pois o mesmo busca atender o interesse público emergencial e as demandas pendentes que carecem de profissional específico na área de engenharia para sua elaboração e assim prestar melhores serviços ao cidadão. Em tempo, cabe salientar que não há concursados aguardando para serem chamados e está em fase de estudo e preparação a realização do concurso público para preenchimento da vaga. Assim, aliás, diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 25 de abril de 2018,
Assina o prefeito Moisés Batista Pedoni de Souza. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 72 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 72 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Ele não está com o celular, que eu ameacei mandar um gemidão. Ele não trouxe o celular, que eu ameacei mandar um gemidão para ele na hora da reunião. Expediente número 73, projeto de lei número 73. Autoriza o município a adquirir bens móveis duráveis na condição que especifica. O presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa a fim de que o Poder Executivo possa realizar a aquisição de uma moto niveladora e uma escavadeira hidráulica para atender a Secretaria Municipal de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito. Como é do conhecimento de todos, nosso município vem sofrendo com o sucateamento do parque de máquinas, ao mesmo tempo em que precisa atender uma extensão muito grande de estradas vicinais, além da sede dos balneários. Atualmente, o município conta com 3 motos niveladoras, sendo que uma delas tem mais de 30 anos de uso e está praticamente desativada pelo alto custo de manutenção e dificuldade de conseguir peças de reposição. Quanto à escavadeira hidráulica, o município possui apenas uma de porte pequeno, que foi adquirida através de emenda parlamentar, mas que infelizmente não atende à necessidade no que diz respeito à manutenção das estradas vicinais e limpeza de valos para escoamento das águas. Os dois equipamentos juntos somam um valor considerável, o qual a municipalidade não dispõe para pagamento à vista. A compra de bens móveis duráveis com pagamento parcelado tem sido uma realidade frequente entre os municípios, principalmente na aquisição de bens de valores elevados, visto a grave crise financeira que assola nosso Estado. Com constante atraso de repasses, principalmente na área da saúde, o que causa um desequilíbrio financeiro nas contas do ente público, vale ressaltar ainda que a compra está devidamente embasada na informação número 2183 de 2017 da DPM e na informação número 007 de 2012 do Tribunal de Contas do Estado, na qual é possível a compra de bens com pagamento parcelado. Ressaltamos que não foi mais possível colocar em prática a lei aprovada por essa casa, autorizando o município a contratar a operação de leasing, pois, conforme informação do BNDES, está suspenso esse tipo de contratação para entes públicos. Diante do acima exposto, pretendemos adquirir os equipamentos em até 18 parcelas iguais, isto tudo sem buscar linhas de crédito, fazendo constar o parcelamento do edital de licitação, vindo assim atender as demandas, inclusive reprimidas de muitos anos, tanto no interior como na cidade. Contamos desde já com a aprovação do presente projeto pelos nobres edis. Nos tardes, 25 de abril de 2018, assina o prefeito Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 73 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 73 de 2018, de autoria do Poder Executivo.
Expediente número 74 de 2018, projeto de lei 74/2018. Abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor Presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária adequada à despesa ao pagamento de despesas do recurso de apoio financeiro pela União aos entes federativos, conforme portaria número 748 de 27 de março de 2018 do Ministério da Saúde. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mustardes, 25 de abril de 2018, Moisés Batista Pedone de Souza, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável das comissões presentes. O projeto de lei 74 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Então, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 74 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 75 de 2018, projeto de lei número 75 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rúbrica orçamentária adequada à despesa ao pagamento de despesas do recurso da AFM, apoio financeiro pela União aos entes federativos, conforme portaria 1324, de 27 de março de 2018, do Conselho Nacional de Assistência Social. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mustardas, 25 de abril de 2018. Assina o prefeito Moisés Batista Pedone de Souza. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 75 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 75 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Então passaremos o espaço destinado às explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem, o vereador Géder Silva, do PTB. Agradece. Vereador Tony Araújo, do PMDB. Agradece. Vereador Lazinho Costa, do PMDB. Com a palavra, o vereador Lazinho. Senhor Presidente, colegas vereadores, para quem assiste. Senhor Presidente, neste momento, quero fazer homenagem ao meu amigo Alex. Alex, quero dizer para ti que fiquei com meu coração
bombando, como se diz lá aqui, organização. Os parabéns para ti e toda a tua equipe. Excelente trabalho, aquelas gurizadas lá, tudo gente conhecida. Olha, tu, sendo um pai, eu vi o carinho teu, aqueles guris lá, olha, eu fiquei apaixonado pelo teu gesto, que Deus vai te iluminar muito a tua vida, que tu merece todo o nosso apoio de todos os vereadores, toda a nossa comunidade, pelo excelente trabalho que está realizando lá. Também, Alex, fiquei muito feliz naquelas palestras ali, olha, aquilo ali mexeu o coração da gente. Só quem tem gente na família, como eu já passou, já tive os sobrinhos envolvidos nisso aí, entendeu? É bravo. Olha, é de doer o coração, mas a gente está aí para ajudar. Quero dizer para ti que o mínimo que eu te ajudo, que eu posso fazer, estou à tua disposição, com todos os vereadores aqui. Então, quero dizer bem claro, Alex, olha, não tenho que falar da organização daquilo lá, o capricho. Está aqui o vereador Jetta lá, que falou também, lá se emocionou. É de se emocionar mesmo, aquilo agorizado lá. Merece todo o carinho. Aquilo ali é salvação de vida, gente. Ninguém está livre. Não tem idade aquilo ali. Pode ser, amanhã pode ser eu, pode ser qualquer de nós, doutor Luiz, qualquer uma pessoa. Então, Alex, não sei o que dizer para ti, cara. Assim, ó, Deus está contigo, está com aquele que tu vai conseguir salvar, está salvando aquelas pessoas lá com todo carinho. Como tu falou, aquilo lá é uma família para ti. Eu vi o que tu falou, o teu discurso ali eu vi bem. Eu queria que todos tivessem ouvido o que tu falou ali, que ali, ó, mexeu, cara, ali. Vou dizer pra ti, quem tem coração, quem tem filhos, quem tem uma família, olha, é de doer, cara. Então, ninguém tá livre, temos que cada vez se unir mais, ajudar a entidade. Agora eu fiquei feliz que o Moisés, prefeito, vai também ajudar, isso aí é bonito, que nem os outros municípios estão ajudando. Então, isso aí sim é uma coisa... Uma coisa que expressa, que de cor assim, ó, a gente olhar, ajudar as coisas que estão evoluindo, olha, é satisfatório, que lá está bonito, cara, está lindo, está lindo. Olha as fotos que nós botamos ali, cara, assim, ó, só tenho dizer assim, ó, que Deus ilumine toda aquela tua equipe, que assim, ó, de coração, o que depender de mim, estarei sendo as ordens para ajudar lá. Muito obrigado. Vereador André. Se encontra na plateia, vereador Adilino Silveira. Vereador, 5 minutos, vereador Adilino. Obrigado. Presidente, colegas vereadores, a plateia que nos assiste, uma boa noite. Não poderia deixar de iniciar pelo meu amigo Alex. Cara, me emocionei. Foi muito lindo o que eu vi lá. Muito bem organizado. Para quem viu o que era o meu amigo lá no começo e hoje, do jeito que está, é emocionante. Gostei muito de ver o respeito que aquelas pessoas têm contigo. Deveria ter mais gente com esse fundamento, dizer bem assim, bem grosseiramente, que nem tu tem. Quero te cumprimentar, estás de parabéns. Conta comigo, que eu puder te ajudar. Já te ajudei, tu nem sabe, mas do que eu puder te ajudar, conta comigo. Mas é muito importante isso aí. Pra gente que não tem, eu graças a Deus não tenho ninguém na casa lá, e se tivesse que colocar, seria indicado ali, a gente fica sentido. Quando a gente vê autoridades não querer se manifestar para ajudar, né? Graças a Deus que parece que a prefeitura agora vai dar uma mão. E vamos ficar fiscalizando, que nem o teu colega lá nos pediu para fiscalizar. Vamos batalhar em cima disso aí, vamos ajudar. É muito importante para nós. E para a comunidade, para ti também, que está com aquele belo trabalho lá. Parabéns, Alex. Falar em todos os lugares, mas parece que esqueci o Balneário Mostardense. Faz 1 ano e 4 meses que nós estamos nessa nova gestão. Já digo nós, todo mundo. Tomara que venha essa patrola nova quanto antes, essa máquina aí, porque eu nunca vi uma patrola sarjetando o Balneário Mostardense. Aquela estrada que todo mundo sabe que o momento que passa do Saibro ali é obrigado a sarjetar. Já deu carro fundindo. Por excesso de água, simplesmente não foi sarjetado, não foi cavado com uma reta, pelo menos, que nem sempre cavamos ali, tiramos areia. E eu vi claramente quando o vereador D'Angelo falou que tem bons funcionários
Só não viu quem não quis. Bons funcionários tem. Então quer dizer que se tem bons funcionários, vamos agir. Está faltando agir. E eu sei que tem. São bons funcionários mesmo. E tem máquina também para trabalhar. Depois a gente vem aqui, comenta as coisas na tribuna, é mal entendido, quer fazer nome em cima do povo, em cima de funcionários da prefeitura, isso aí não acontece. Não é assim que se faz. Nós estamos simplesmente reclamando o que o povo fala. Dr. Luiz sabe do que eu vou falar. Tem um amigo nosso lá na praia. Ele, essa semana, ele falou comigo pelo WhatsApp e se queixou da vida. Se queixou do abandono que está aquela praia para eles. Pô, as pessoas moram lá. Não é só época de verão. Tem que ser sempre. Tem que dar o apoio, tem que ajudar. Não dá para ajudar com asfalto, ajuda com saiba. Não dá com saiba, ajuda com cascote. Tudo funciona. Trator da agricultura. Ainda limpando cidade. Hoje falei com um pequeno produtor lá do quarto distrito e ele me disse, eu não peço mais trator. Não peço mais. Que se for 2 minutos que o trator entrar lá, vão pagar, vai ter que pagar. E esses 2 minutos não existe, não tem trator. Então, fiquei chateado de ver aquele pequeno produtor bem triste com o que está acontecendo. Eu também espero, né, que o vereador Léo, o presidente Léo me falou, espero que venha esse trator novo para resolver essa situação, que é muito vergonhoso o que está acontecendo. É como diz, o governo anterior teve oposição forte. Mas agora está na hora de nós começar a cobrar também. Mas, como eu sempre digo, aqui a gente vem aqui para criticar e vem para elogiar também. Nós não somos os critiqueiros, como muita gente fala. Eu, quando venho nessa tribuna, que eu tiver que elogiar o prefeito, sem problema nenhum. 3 segundos, presidente. E não vou deixar de fazer isso. Mas se eu tiver que criticar também, pode falar o que quiser de mim, que eu vou criticar. E eu não vou deixar o nosso povo mal. Boa noite a todos. Obrigado, vereador Adilino. Vereador Dr. Luiz, com a palavra. Senhor presidente, colegas da casa, comunidade que nos acompanha neste momento. Na verdade, nesse breve espaço, dizer em primeiro lugar da satisfação, da alegria de ter hoje a oportunidade aqui na tribuna de falar, graças a Deus e graças ao povo, mas fazer uma pequena referência ao trabalho da enfermeira Jéssica, de toda a equipe de trabalho do meu postinho de saúde aqui, Moacir Machado Braga, o ESF1, Estratégia de Saúde da Família. Dos colegas de trabalho, primeiro agradecer a oportunidade que Deus me dá de trabalhar ali com aquele pessoal, com a equipe de trabalho, todos os colegas, desde a limpeza, a recepcionista, as técnicas de enfermagem, né, há anos já nós trabalhando ali. Então é sempre um motivo de alegria poder contar com uma equipe de trabalho e a gente poder trabalhar e se sentir bem. Isso é um privilégio. Muitas vezes nós, funcionários públicos, não escolhemos onde trabalhar, por isso existe a diretriz e chefia. Hoje, como eu sempre digo para as pessoas, o prefeito, que é o chefe de todos nós como funcionários, ele pode fazer um decreto e mandar qualquer funcionário para qualquer local de trabalho e não se discute, se cumpre. Quando a gente faz um concurso espraiado por todo o município, é assim que tem que ser. Mas fazer uma referência especial ao trabalho da enfermeira Jéssica, que é a nossa gestora do posto de saúde, filho do nosso sempre secretário de saúde, Paulo Pereira, que foi vereador desta casa mais de uma vez, foi secretário de saúde, um grande secretário de saúde. E a enfermeira Jéssica faz ali um trabalho de gestão, porque a enfermeira-chefe, ela tem, além do serviço da enfermagem específica, ela tem a qualidade de gestora, com reuniões, né, a parte de gerenciamento do posto de saúde, que é uma célula das casas de saúde do município. Então, a Jéssica tem feito um trabalho já observado por mim há bastante tempo, há mais de anos que nós trabalhamos juntos, com grande capacidade, grande sensibilidade e grande qualidade. Então, isso é motivo de alegria para mim, e tenho certeza que a Jéssica, com o trabalho que ela faz,
junto com a comunidade, que já vi o grau de envolvimento que ela tem, de muitas vezes pegar o carro e ir na casa de um paciente da nossa área do SF, do PSF da nossa região, aqui do centro da cidade, de ir na casa, se preocupar, levar um exame, pedir, chamar. Então, esse envolvimento que é o trabalho extra, digamos assim, que vem a parte espiritual, a parte humanística do trabalhador. E esse diferencial é o que, com certeza, faz toda a diferença na equipe de trabalho. Então, a enfermeira Jéssica, assim como nós temos uma nova enfermeira, que vai ser a esposa do Dr. Dinei, que logo virá, está fazendo faculdade de enfermagem, se Deus quiser, vai trabalhar conosco, com a comunidade também. E a enfermeira Jéssica, hoje, sob meu olhar, ela é uma referência para quem quer tratar bem os pacientes, para quem quer gerenciar bem um posto de saúde, né? Olha, tem na enfermeira Jéssica realmente um modelo a seguir, eu diria isso, né? E com certeza esse trabalho qualificado da enfermeira Jéssica, como eu já disse em certa oportunidade para ela, traz para ela um bem-estar, traz a ela também a possibilidade de sempre de galgar posições novas, melhores e maiores na nossa comunidade, no âmbito da gestão municipal e, quem sabe, até estadual ou federal, porque ela tem competência para isso. Então, deixar aqui um agradecimento para toda a equipe, meus colegas de trabalho do Postinho de Saúde, né, e, de maneira toda especial, parabenizar, agradecer pela sensibilidade, pela capacidade gerencial que tem tido a enfermeira Jéssica junto conosco ali, porque é ela que fica ali, é ela que permanece mais no posto, no contato, no touch, como se diz em inglês, né? Ela tem um contato maior não só com os funcionários, mas com a comunidade também, com os pacientes que se dirigem para ali para buscar atendimento de saúde. Então, agradecer a Jéssica de público e parabenizar a ela pelo excelente, magnífico trabalho que faz aqui no município de Mostardas. Desejar uma boa semana para todos. Seria isto por hora. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Dr. Luiz. Vereador Dr. Ednei Machado, do PDT, agradece. Vereador D'Ângelo Mota, do PDT, com a palavra. Presidente, no espaço de explicações pessoais, eu até teria outro assunto para falar sobre o nosso transporte escolar, mas como o assunto que eu trouxe aqui trouxe alguma proporção, eu acho que ele é necessário que se faça algumas colocações aqui nessa casa. Em primeiro lugar, dizer que eu não tenho amnésia, e eu já vi tantos, vereador Léo, tantos pronunciamentos aqui nessa casa, que nós vamos ter que começar a trazer a gravação deles a partir de agora, aqui para essa casa. Mas sabe por que, vereador Léo, que eu não tenho problema nenhum de vir aqui nessa tribuna e falar o que eu falo e dizer o que eu penso? Porque eu não tenho nenhum CC indicado por mim na prefeitura, porque eu não tenho nenhum estagiário indicado por mim na prefeitura, então eu não corro o risco do prefeito embrabecer comigo, né, e botar meus indicados, meus cupinches, sei lá como queira que digo, para a rua, porque eu não tenho nenhum indicado lá. Dizer também, senhor presidente, que eu falo e digo o que penso, porque eu tenho orgulho de participar desde os meus 16 anos ao meu partido, ao PDT. E dizer, senhor presidente, que nessa minha trajetória política eu nunca me troquei e nunca me vendi por cargo. Então, por isso que eu tenho convicção e eu chego aqui e digo o que eu falo e digo o que eu penso. Agora não se pode falar mais nada aqui nessa tribuna. Nada. Vereador Tony, o senhor se lembra o tal do Resta 1 que lhe apelidaram aqui nessa casa. Que se um dia o doutor Luiz não lhe socorre aqui, o senhor tinha infartado, teve que levá-lo para o hospital. De tanta bobagem que foi dita aqui nessa tribuna. De tanta besteira, de tanta falta de respeito. E hoje não se pode falar nada. Eu vou dar uma sugestão ao governo, aos que restam aqui, que pertencem a este governo. Que o prefeito, vereador Adelino, e o governo fez uma prestação de contas. Mas eu vou pedir que o governo agora se preocupe em prestar serviço à comunidade, que isso está faltando. Já prestaram a conta, então que agora começam a prestar o serviço para a comunidade, porque está faltando muito serviço. E eu não tenho problema nenhum de vir aqui dizer.
Não tenho problema nenhum de vir aqui relatar, vou cobrar, vou falar. Se eu estou faltando com alguma inverdade, venham aqui depois de mim, digam que não tem essa buraqueira horrível do jeito que está, digam que acesso aos balneários não estão do jeito que estão. É isso que nós queremos discutir. Mas aí quando se perde na estribeira, que não tem o que falar, porque sabe que está ruim, porque sabe que está perdido, aí puxa coisinhas de ilusões, que não escuta o que diz, que não diz o que pensa. Não, eu me proponho, senhores vereadores, amanhã, a partir das 8 horas, nós tomarmos um bom chimarrão aqui, um café, e sair a ver a buraqueira que está no município de Mostardes. Isso é bom, vereador Tony. Isso é bonito. Para segunda-feira nós chegar aqui e debater com a comunidade. E lá no balneário de São Simão, e lá no balneário aqui de Mostardas. Isso eu me proponho trazer esse debate. Por que que não venham aqui e digam que eu estou faltando com a verdade? Que esses assuntos que eu trago, que acho que são de suma importância, que a comunidade passa para nós, que nós atendemos muitas vezes, diariamente, mais de 15, 20 pessoas aqui, que vêm aqui pedir um socorro. Aí é muito fácil vir aqui desqualificar, dizer que não sabe o que fala, dizer que não sabe o que pensa. Então, sabe por que que essas pessoas falam o que vem aqui falar? Porque não estão aqui na Câmara diariamente como nós estamos, vereador Lazinho, vereador Tony, vereador Adelino. Porque não cumprem muitas vezes o seu horário aqui e ouve a comunidade. Por isso que não sabe o que acontece no município. Porque toda vez que a comunidade vem aqui procurar, se encontrasse, se tivessem aqui, seriam e viriam aqui para um debate franco com a nossa comunidade. Então, senhor presidente, nós queremos um debate saudável. Nós queremos um debate que traga produtividade para a nossa comunidade. Agora, discursos vazios, discurso de parabéns hoje, que foi totalmente contra sempre, que fez de tudo, vereador Jair, para as coisas não acontecer. Agora vem com demagogia para cima de mim, não. Para cima de mim, não. E a resposta vem à altura, doutor Luiz, pode ter certeza. Podem ter certeza que a resposta vem à altura. Por que que não se fala em projetos para o município de Mostardes? Já vou concluir em 30 segundos, senhor presidente. Por que que não se fala, vereador Tony, que tem que ter um acesso digno e decente às comunidades do interior que têm filho na escola, que muitas vezes chegam para almoçar 1h15 para as 2 da tarde, ou que 7 horas estão na beira de um asfalto esperando um transporte escolar? Isso não se fala aqui nessa casa. Isso não interessa aqui para essa casa. Interessa é desqualificar. Interessa é dizer que está louco, que não sabe o que fala, que não sabe o que diz. Por que que não se pode discutir os buracos do nosso município? Por que que não se pode, num conjunto, com todas as bancadas, com todos os partidos, debater o assunto? Não, isso não interessa para o governo. O governo se dói quando bate, quando fala, o governo se dói. Fica doidinho, fica brabinho, beiçudinho. Agora, discutir a realidade, o governo, até o momento, não se mostrou interessado nisso. Obrigado, senhor presidente. Vou pedir ao meu vice-presidente que assuma a cadeira para fazer uso da tribuna. Presidente Jeder, colegas vereadores, plateia e quem nos assiste pela internet. Eu até anotei uns assuntos aqui para começar, e quero, em primeiro lugar, até agradecer aos vereadores que tomei a iniciativa de pedir que a força dos colegas vereadores para que nós votassem em regime de urgência essa parceria com a SAMU, porque eu entendo dessa maneira. Claro que seria, todo com a opinião dos vereadores, que seria bom para nós Mostardas, né, que ficasse aqui no município, mas o importante é termos a caminhonete para que use, ou ficando em Tavares ou em Mostardas, seria, isso é muito importante para nós. Então, muito obrigado a todos os vereadores que concordaram com a urgência nesse projeto. Quero também dizer que essa Câmara sempre é parceira, né, ao tanto que se vê hoje, né, o projeto do prefeito pedindo, né, que nós aprovasse o crédito para a compra de uma retroescavadeira de grande porte e uma patrola. Claro que
tem-se dificuldade, temos dificuldade no patrulhamento das estradas, que temos umas máquinas sucateadas. Então, isso, ó, quando o prefeito precisa, tem a Câmara na mão. Mais uma vez, tenho que agradecer a todos os vereadores. É, e, com certeza, essas máquinas vão, vereadora Adilino, nos auxiliar muito, e até, eu vou me antecipar um pouquinho, porque estive conversando com ele sobre isso, ao momento que essas máquinas cheguem, a intenção dele é deixar uma patrola no Rincão, né, e fica duas trabalhando aqui dentro da cidade, vai, sim, aquele sonho nosso, que é a tua preocupação, a minha, o vereador Géder, e não só a de nós três, mas a de todos os vereadores, porque vocês também fazem parte do, de ponta a ponta do município. E retornar o nosso maquinário, no qual nós precisamos de ter o nosso maquinário lá. O trator também é um problema, claro que eu tenho a preocupação com os agricultores, até porque sou de lá e conheço do pequenininho ao grande. O pequeno agricultor e o grande não precisa dos nossos tratores, mas o grande maiorzinho do que aqueles que precisa de 10 ou 15 minutos. Temos essa preocupação, sim, vereador Adilino, e vai nessa semana ou talvez na outra, no máximo, né, está chegando um trator novo, está vindo, e esse trator já não vai descer aqui na cidade para voltar para lá. Já tenho a promessa do prefeito que ele já vai desembarcar lá no quarto distrito e ele vai fazer a entrega desse trator para o quarto distrito. Isso tenho certeza que todos os vereadores vão ficar satisfeitos com isso, porque é o que nós queremos, é o bem para a nossa comunidade. Então, a princípio, né, é essa situação que eu estou passando para vocês, é que eu tenho me preocupado, tanto eu como o vereador Géder, que temos, na base, o vereador Ednei também, que tem acompanhado lá, a gente sempre tem essa preocupação, como vocês todos têm, a mesma que vocês têm, nós temos, de atender bem a nossa comunidade, é o que nós temos, né, é o que hoje nós estamos lutando por isso. Vou dar uma aproveitadinha aqui, eu deixei pouco tempo para o Alex lá. Ô Alex, tu sabe que, né, achei lindo, né, o teu jeito de trabalhar, mas não estou dizendo escondido de nada. Eu fui um deles que me assustei quando tu começou aquele projeto. Né, se tu fosse me pedir uma opinião, eu te diria assim: olha, cara, não faz isso. Né? Até me arrepiei aqui no te dizer isso, né? Porque, graças a Deus, vejo, graças a bom Deus, vejo dando certo aquilo lá. Que beleza, cara. Que beleza. E vou te dizer mais. Não é para qualquer um enfrentar como o Alex enfrentou, sair do nada. Tem que se ter muita coragem, persistência, boa vontade. Se não, desiste na metade do caminho. Ah, Alex, meus parabéns. Né, e 30 segundinhos para me concluir. E assim, ó. E quem vai lá, Alex, quem vai que observa, tivemos eu, o prefeito e o vice lá, quem vai que vê o teu trabalho, vai te ajudar. Um abraço a todos, muito obrigado. Encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 14 de maio de 2018, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Uma boa noite a todos.